Yeah.
podemos olhar para o céu. Contemplar quantos dos nossos antepassados, dos sacerdotes, que nos ajudaram a crer e a nos comprometer com esse processo de conversão, de união, de fraternidade na caminhada da igreja. Seja sempre Deus Pai, que é todo poderoso. Recebo o Senhor por tua mão deste sacrifício, para a glória de teu nome, para o nosso bem e de toda a tua igreja. Concedei, Senhor nosso Deus, que a oferenda colocada sobre o vosso olhar nos alcance a graça de vos servir e a recompensa de uma eternidade feliz. Por Cristo nosso Senhor. Amém. Senhor, esteja convosco. E está mesmo. Venha, vós, o vosso reino, seja feita a vossa.
envia-me, Senhor, por favor. Me dará uma
venha a nós o nosso reino, seja feita a nossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso cada dia nos dai hoje. Assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. Que não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, mãe de Deus. Thank you.
para a remissão dos pecados. Fazei isso em memória de mim.
Eu sei bem o que me dizes.
comigo. Tenho andado ao teu lado, junto a ti permanecido. Eu te levo em meus braços. Você sabe por quê? Pois sou teu melhor amigo. Só os que creem, só os que creem. Braços erguidos lá em cima. Ninguém te ama como eu. Ninguém te ama como eu. Olhe pra cruz, esta é a minha grande norma. Ninguém te ama como eu. Thank you.
Oh,
Santo. Obrigado, Senhor, obrigado, Senhor, obrigado pelo amor já derramado. Obrigado, Senhor, obrigado, Senhor, obrigado pelo amor já derramado. Vamos aplaudir a todos e uma salva de palmas para o Senhor, bom Jesus, nosso Rei, nosso Senhor, nosso Pastor.
pessoal, estamos aqui nesse sábado 3 de agosto de 2019, já no comecinho da segunda noite da Feira da Providência 2019, a 17ª Feira da Providência, e vamos aqui falar de uma das iguarias mais tradicionais da história da Feira da Providência, que é o bolinho de bacalhau da Barraca Portuguesa. Ilegítima e se casar com outra,
Thank you.
Desta pandemia, pela paz mundial e pelo nosso país. Vamos todos ficar em pé para dar início à Santa Missa com o canto. Quero dizer para vocês que atendi agora mesmo a senhora Atalíbia. Ela disse que há 70 anos fez primeira comunhão aqui nessa capela. Então, Deus seja louvado pela presença dela aqui entre nós. Além disso, temos uma menina linda que está aqui na frente, que se chama Júlia. É isso, Júlia? Tô certo, Torrado? Hã? Tá certo. Né, meu amor? Que hoje vai ser batizada essa menina linda aí, não é? Agora, mamãe, você também faz o sinal da cruz na pertinha dela, depois o papai e os padrinhos de batismo também fazem. Pode levar. Papai e os padrinhos de batismo. Confessemos os nossos pecados. Confesso a Deus Todo-Poderoso e a vós, irmãos e irmãs, que pequei muitas vezes por pensamentos e palavras, atos e omissões, por minha culpa, minha tão grande culpa, e peço à Virgem Maria, aos anjos e santos, e a vós, irmãos e irmãs, que rogueis por mim a Deus nosso Senhor. Deus de amor e de misericórdia, tenha compaixão de nós. Perdoe os nossos pecados, converta-nos a cada dia e desde já conduza-nos todos às alegrias da vida eterna. Irmãos, descendentes de Abraão, e todos vós que temeis a Deus, a nós foi enviada esta mensagem de salvação. Palavra do Senhor. Mensagem da alegria. Ouviremos, aleluia, de Deus as maravilhas, cantaremos, aleluia, glória a ti, Senhor, toda graça e louvor, glória a ti, Senhor, toda graça e louvor. Intercessão de São João Batista, abençoe-vos o Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Levem a todos a alegria do seu ressuscitado, vão em paz e que o Senhor os abençoe. Opa!
naqueles dias. Maria partiu para a região montanhosa, dirigindo-se apressadamente a uma cidade da Judéia. Entrou na casa de Zacarias e cumprimentou Isabel. Quando Isabel ouviu a saudação de Maria, a criança pulou no seu ventre e Isabel ficou cheia do Espírito Santo. Com grande grito exclamou: bendita és tu entre as mulheres e bendito é o fruto do teu ventre. Como posso merecer que a mãe do meu Senhor me venha visitar? Logo que a tua saudação chegou aos meus ouvidos, a criança pulou de alegria no meu ventre. Bem-aventurada aquela que acreditou, porque será cumprido o que o Senhor me prometeu. Então Maria disse: a minha alma engrandece o Senhor, e o meu espírito se alegra em Deus, meu Salvador, porque olhou para a humildade de sua serva. Doravante, todas as gerações me chamarão bem-aventurada, porque o Todo-Poderoso fez grandes coisas em meu favor. Para que possa ser instrumento